Meus amigos, Dayana, põe aqui, por favor, uma moto que eu passei para ti, que foi tomada de assalto na segunda-feira de carnaval. Eu conheço essa pessoa, ele é dono de uma peixaria e ele, para aumentar a renda dele, colocou uma caixa térmica no bagageiro da moto e seguiu de Mangabeira para Jacarapé, onde foi vender água mineral. Bom, ele tentou, né? Olha só, a moto é essa aqui, ó. É uma moto que foi roubada no dia 19, né? No período de carnaval, naqueles dias que antecede carnaval. A placa é QFB, na polícia Quebec, Foxtrot Bravo, nono, segundo, dobrado, terceiro, né? Essa moto aqui, ele vinha pilotando a moto. E em Jacarapé, quando você deixa a PB-008 para ir para a praia mesmo, é areia, barro, né? Aí eles cavaram uma valazinha, botaram uma corda e cobriram com areia. Quando ele passou, os dois elementos esticaram a corda, pegou aqui e ele caiu. Ele tá todo quebrado de peia. Deram chute, murro, pontapé, quebraram ele, roubaram a caixa térmica, a motocicleta. Ele tá todo lesionado. Eu conheço. Tá vomitando sangue ainda. E além de tudo, a moto. E não tinha rastreador.